E aí galera, aqui quem fala é o Vitor. Galera, no vídeo de hoje tá aqui trazendo pra vocês testando a fogueira aqui. Eu já comecei a jogar aqui que eu pensei, bom, eu já tô com a fogueira aqui equipada, então vou fazer os vídeos logo, né? Com nossos inscritos. Então bora jogar. Daqui a pouco na fogueira carregar aqui, aí eu já jogo com vocês, beleza? Encosta. Matei já, mano, matei. Boa. Roubei o kill do cara. Cadê a kill do cara? Achei. Quase carregando a fogueira aqui. Quando carregar eu trago pra vocês como é que ela é. Os caras tinha coisa, meu. Capa 3. Até que tá. Eu vou. Parece um cara subir aqui, mano. Vem. Bora. Tira essas pedras aqui, né? É, vai vir mesmo? Beleza. Vocês pegam aqui. Cadê o drop? Ai, mano, eu vou ter drop ali. Pera aí, galera, espera, eu não vou usar fogueira agora. Ah, usa logo. Não, vou esperar o cara vir. Ah, usa assim. E ó, galera, como é que é a fogueira aqui, ó. Olha, mano. Ah, psico cheia a vida, enche igual cogumelo, mano. Ah, filezinha mesmo. Eu trouxe pra vocês aqui, velho. Demorou bastante aqui pra não conseguir essa fogueira. Vou pegar esse drop aqui só pro carro. Deixa eu ver. Não tem como pegar essa drop aqui não, faço isso. Tá merda, velho, só com o carro. Vê se eu acho um carro aqui. Tem como, velho. Já não tem como. Vou lá com o drop ali mesmo. Não é naquele drop, né?
Olha o drop ali, velho. Espero que não tenha ninguém lá pra pegar ele, velho. Se tiver alguém lá... Ferrou, velho. Espero que tenha a Sniper ou a Groza. Uma dessas duas armas que eu tô bem precisando agora nesse momento. A WM. Vou entrar nessa casa aqui, velho. Boa. Cadê o picaretinho? Bala de 12, vou pegar mais. Você não dá cara. Encontrei. Dentro da casa, né, picareta? Não, mano, não, corre. Corre. Velho, se cura, mano. Como é que esse cara tirou tanta vida de mim, mano? Tá bom. Entrei. Não se escapa. Descer, vai. Ah, velho, acho que eu vou morrer, mas vamos arriscar assim mesmo. Subir aqui.